Quero agradecer a presença de todos aqui nesse nosso debate. Quero cumprimentar aqui as autoridades presentes, em nome do nosso secretário de comunicação e amigo Fernando Kunzke, nossa ex-secretária Rita Camata, que chegou, não estou vendo, mas sei que ela está por aí. Enfim, quero agradecer a presença de todos. Esse nosso ciclo de debates, ele se iniciou com a reforma, com a palestra sobre a reforma do Estado e política. Nosso palestrante, o Marco Aurélio, professor Marco Aurélio Nogueira, nos mostrou que o Estado é um instrumento da sociedade e que essa sociedade está mudando rapidamente, e que é necessário que nós entendêssemos essas reformas ou essas mudanças para que a reforma do Estado atenda a essas demandas da sociedade. Na sequência, a professora Ruth Cardoso discutiu um aspecto importante dessa mudança, que é a emergência do terceiro setor, dessa, do que ela chamou de entidades do setor não lucrativo, né, e a importância do surgimento dessas organizações para o fortalecimento da sociedade civil. Hoje, nós vamos avançar mais um pouco no entendimento dessa nossa sociedade. Vamos discutir sobre os valores que orientam a nossa prática social. Essa é uma discussão importantíssima para todos aqueles que estão, de alguma maneira, envolvidos em pensar a reforma do Estado no Brasil. Aliás, um bom exemplo da importância dessa discussão e desse debate é a questão da implantação do sistema de mérito no serviço público. Eu, particularmente, já encontrei na literatura referências a valores meritocráticos no serviço público desde o Império. Referência em legislação, em discurso. Não conheço nenhum repórter de uma descrição de alguma prática efetiva, mas a nível de discurso e a nível de legislação, você encontra, desde o Império, referências à implantação de sistema meritocrático no serviço público. E de lá para cá, muitos governos já tentaram implantar sistemas meritocráticos no serviço público. E, na verdade, nós não temos ainda no serviço público brasileiro, não é nosso, no serviço público brasileiro, um sistema que você possa dizer que nós temos um sistema meritocrático. Ou seja, essa é uma reflexão importante que o nosso professor vai nos ajudar a fazer. Quase 200 anos depois da independência, do início da construção do Estado brasileiro, ainda estamos à volta com a necessidade de implantar um sistema meritocrático no serviço público. E vem aquela pergunta famosa: por quê? Será que a resposta está na falta de um projeto técnico consistente? Será que nesse tempo todo nós não fomos capazes de formular um projeto técnico que resolvesse essa questão da avaliação de desempenho dentro do serviço público? Ou será que a nossa cultura resiste a sistema de avaliação de desempenho? Portanto, entendermos esses valores que orientam o dia a dia da sociedade brasileira é de fundamental importância para pensarmos a reforma do Estado, aqui ou em qualquer lugar, particularmente aqui no Brasil, que essa questão é muito entre a legislação, tem leis que pegam, leis que não pegam, né? Alguma coisa está por trás disso. Por que tem leis que pegam e leis que não pegam? Um pouco essa discussão desses condicionantes da cultura. E é por isso, para nos ajudarmos nessa discussão, que nós convidamos aqui o professor Abel da Mata, que é um pensador, aliás, é um desvendador, né, das verdadeiras forças que movem a sociedade brasileira. E nós o convidamos exatamente por isso, para nos ajudar a refletir sobre esse tema, visto que iniciamos no governo Paulo Artung uma discussão a respeito da reforma do Estado e da modernização do Estado do Espírito Santo. Bom, essa é uma tarefa que cabe à Secretaria de Gestão e Recursos Humanos,
Portanto, nós estamos promovendo esse debate aqui para que a sociedade nos ajude e esses intelectuais que aqui vieram e pensadores nos ajudem a pensar um pouco, né, sobre quais são, a partir dessas informações, quais são as propostas viáveis de implementação de uma verdadeira reforma do Estado, que não fique na prateleira, que não seja mais uma declaração de intenção, mas que sim seja uma realidade. Portanto, vamos aí aos esclarecimentos do professor. Muito obrigado a todos, boa palestra a todos nós, e contamos com a participação de todos vocês nessa discussão da reforma do Estado aqui no Estado do Espírito Santo. Muito obrigado.